E aí galera, vou compartilhar com vocês mais uma modificação de mapa bem legal aí para o seu GTA San Andreas. Agora uma nova Glen Park, parque de skate, versão Iron, feito pelo tio Fukencio HD e a Michelle Workers. E olha só o trabalho que eles fizeram. Tá muito bom, quase digno, tá praticamente digno de um projeto Insanity, ó. Porque tem muitos detalhes, vocês vão reconhecer que tá bem no estilo, assim, se fosse pra ser um projeto Insanity, tá bem próximo ali. Porque tem muita coisa legal aqui, tá? Então, pra começar aí, eu já vou demonstrar utilizando um mod que eu postei há um tempo atrás aí, do CJ andar de skate. Né? Tenho vários milhares de shapes de skate nesse mod aí pra vocês poderem estar escolhendo. Aqui é um deles, ó. Tá na mão do CJ, tô indo do GTA V, tem tudo. Tá? Então, ó. Quero começar demonstrando, ó, que aqui no novo parque de skate. Olha só, essa moto aqui, por exemplo, que é objeto de cenário, ó. Sem roda, sem nada, tá vendo? Então o parque vai ter muito dessas coisas. Olha só a parede aqui, as madeiras velhas, tá vendo? Tudo novo. A rampa retexturizada, nova. Uma rampa aqui com a textura nova, bem definidinha. Uma nova casinha aqui, ó. Olha só que da hora. Tá vendo? Top, hein? Paz ali, ó. E o nome, tem até o nome ali, Michelle ali, ó. Muito top. Vou deixar o link aí na descrição, direto para download lá no GTA Inside. Olha aí. Casinha bem texturizada, nova, ó. Olha só os detalhes, ó. Lembra muito os esquemas do projeto Insanity, né? Ó, sujeira espalhada, ó, muitos objetos, texturas, ó. Isso que é muito legal, ó, lixaiada. Não é só texturizar, tem que colocar os detalhes, é os mínimos detalhes que chama a atenção do cenário, ó. Olha aqui, ó, skates jogados aqui atrás, ó. Olha só os skates aí, ó, no chão, ó. Tá? Mas legal que como já tem até o mod de skate pro CJ andar de skate igual eu tava utilizando aqui agora, vocês podem estar adicionando aí, ó. E de vez em quando vai aparecer umas pessoas andando de skate aí, uns pedestres. Isso já vem até com o mod Cleo aí, ó. Olha lá ali, ó. Olha o ETzinho andando de skate ali, ó. Que bacaninha, ó. Ele fica aqui andando, ó. Não fica morto aqui a área. Então fica bem legal, ó. Tem a bicicleta aqui para você fazer as missões e uma outra bicicleta aqui sem roda. Olha aqui, ó, mais um detalhe legal, ó. Eu gosto muito desse tipo de coisa, ó. Esses props
espalhados pelo cenário em alta definição novo. Os veículos se batendo. Tá muito legal, eu gostei bastante, olha. Carinha, o ETzinho ali, o Alien tá andando pra tudo quanto é lado, ó. Olha como tá muito boa a textura, ó. Novas rampas aqui, ó. Se você tiver utilizando o meu pacote de textura, vai adicionar as texturas nas rampas. Eu acho que é do meu pacote de textura de GTA V que eu adicionei, que eu já postei já, tá? Cadê? Aqui, ó, deixa eu desativar pra ver se é ele que tá alterando. Ah, é ele, ó, altera a textura da madeira aqui de algumas coisas, ó. Muito bom, se quiser é só pesquisar aí no meu canal que vocês vão fazer o download do pacote de textura, ó. Olha aí como fica a textura, tudo remodelado. Olha aqui, ó, a parede como tá muito bem feito, ó, muito bem redefinida aqui os grafites, ó, em alta definição. Novas rampas aqui também, muito louca, muito bacana. Olha o outro skate aqui no chão, ó. Você poder fazer as manobras tanto com skate quanto com a bike BMX também, tá? Pode pegar aqui, ó, a BMX e dá um rolê aí, ó. Aqui vamos ter novos grafites também, ó. Pra ficar bem no estilo. Muito legal, muito perfeito aqui, ó. Olha o Tupac aí, ó. Tupac Shakur. Jesus Cristo aqui. Bacaninha também. Detalhes da prancha aqui, ó, mais grafite aqui, aerografia, pichações e tudo mais. Rampas aqui, ó, outras aerografias aqui, ó. Vai ficar bem legal, ó. Todo lo que se necessita é amor. Muito da hora. Muito show, muito top, ó. Outra rampa aqui, ó. Sem falar que ele também alterou o outdoor aqui, ó. Ele também altera o outdoor. Aqui, ó. Bacaninha aqui da antena parabólica. Tá alterado aí o outdoor também, ó. E é isso aí, galera, ó. Tá muito bom. Acabei perdendo aqui o skate. E é isso aí, galera. E é só zoar. Uma rampa nova aqui, ó. Vamos ver se eu ainda lembro fazer, se eu consigo fazer alguma coisa. É. Skate funciona do mesmo esquema da bicicleta. Tem que apertar X várias vezes aqui para poder. E é isso aí, galera. Beleza? Então, vai, CJ.
Beleza então, galera. Então, fui!